Richard Rawlins, da oficina Gas Monkey, construiu uma marca. Boom! E um império. Aí vamos nós. Vendendo carros. A Gas Monkey se deu bem. E ganhando dinheiro. É isso aí. Agora ele começa uma nova aventura. Eu vou colocar 200 mil, mas eu viro o chefe. Investir em oficinas com problemas por todo o país. Negócio fechado? Pode crer, cara. Vamos fazer isso acontecer. Legal. Neste episódio, Richard encontra Scott's Automotive em Roanoke, Texas. Vamos ver o Scott. Uma oficina afundando no lixo. Nossa, isso aqui é uma espelunca. E perto de perder tudo. Estamos afundando. Quanto tá ganhando agora por semana? Eu não sei. Nossa, cara. Aquilo ali é um elevador que está sendo usado como estante? Por que tem uma caixa de sapatos aqui? Richard e sua equipe conseguirão transformar esse pesadelo num sonho. Eu vou colocar 200 mil, mas eu viro o chefe. A gente só tem um dia pra tirar tudo. Tem que guardar isso. Guarda isso. Guarda isso também. Ou Scott está preso demais ao passado para conseguir mudar. Não deixa levarem isso. Olha, Que escuta foi? aqui, Scott. Eu não vou conseguir limpar o lugar se continuarem trazendo lixo pra cá. Eu não quero mais olhar pra isso. Já deu, vai pro ferro velho. Eu não tô acreditando. É inacreditável, pessoal. Dupla do barulho ao resgate. Ok. Russell, se liga. Hoje estamos indo até a pequena cidade de Roanoke. Ela tem 6 ou 7 mil habitantes, mas está crescendo bastante. Tipo, olha só o que eles construíram aqui nessa área do centro. Mas existem muitos negócios aqui lutando para tentar acompanhar essas mudanças. Mais especificamente, a oficina do Scott. Ah, então é pra lá que a gente vai? Por todo o país, existem muitas oficinas que têm uma boa base de clientes, mas que estão com dificuldades. E aqui em Roanoke, a oficina do Scott pode ser o nosso alvo. É, a oficina do Scott. Uma mulher que eu conheço, a Marsha Tendola, ligou e disse que os funcionários são ótimos, que o serviço é bom, mas o lugar é um desastre. Ela disse que prefere largar o carro na rua, jogar a chave pra eles e voltar quando o carro estiver pronto. Isso diz muito quando um cliente se sente assim. O Scott me disse pra passar lá quando eu quisesse. Conversamos alguns dias atrás, então eu acho que hoje é um bom dia. Caramba, espero que esse estacionamento não seja dele também. Ele fica perto desse ferro velho. Bom, é o que tá escrito na placa. Ah, não me diz que esse é o lugar. Ah, vamos achar o Scott. Tem um monte de carros de clientes aqui. Qual o problema com aquele terreno? E por que a placa é tão baixa? É, ninguém consegue ver. Será que eu deixo o carro aí? Parece que ele ainda tá na rua. Ele ainda tá na rua. É bom tomar cuidado. A gente sabe que ele não tem como pagar. Isso aqui é uma espelunca, é uma bagunça só. Tem porcaria pra todo lado, carros pra todo lado. É apenas o lado de fora. Eu nem sei se eu quero entrar. Como pode trabalhar com tantos carros ao mesmo tempo, Ué, hein? os clientes ficam esperando. Aí vamos nós. Nossa, Meu Deus. É um e armário. não tem ninguém aqui. Olha só as manchas no teto, bem em cima da papelada. Vamos ver o que tem aqui. Fomos entrando na oficina que estava abarrotada com mais carros e porcarias do que jamais tinha visto dentro de uma oficina. Não tem ninguém aqui. Não. Deve estar fechada. Não vi ninguém trabalhando. Aí a gente foi até o canto e viu que parecia uma equipe de corrida nos boxes esperando o carro chegar para abastecer. Que tá pegando, pessoal? Como vai? O Scott tá por aí? Scott! Esse é o escritório? É, deve ser o escritório. Olha ele aí. Oi, Scott, é Richard Rawlins. Richard Rawlins. Você me disse pra passar aqui e eu vim. É ótimo ter você por aqui. Meu nome é Scott. Eu sou dono da Scott's Automotive aqui em Roanoke, Texas. Sou proprietário desde 2004. Queríamos oferecer uma oficina de bairro, onde o cliente pudesse ter consertos básicos e um bom serviço. É a minha paixão. Essa é a minha paixão. Esse é o Russell, ele é um amigo meu. Oi, Obrigado Scott. por ter vindo. Prazer em conhecer você. Eu posso te mostrar o local, aí você pode fazer uma avaliação da oficina. Tem muita coisa aqui. Tudo aquilo que tem lá fora é seu? É, a Uau! maior parte é assim. É um bocado. Eu não sei pra que lado. Eu acho que podemos ir por aqui. Me fala, que metragem tem aqui? Uns 370 metros quadrados de área. 370 metros quadrados é um tamanho razoável para uma oficina, mas nem dá para perceber isso porque aqui parece um labirinto para ratos. Diz aí, o que é aquilo, Russell? Tá brincando comigo? O que tá acontecendo ali em cima? A primeira coisa que eu reparei é que tinha 2 elevadores amarrados juntos para que um não caísse. Incrível, não é? Parece bem perigoso. Scott, aquilo ali é um elevador sendo usado como estante. É, Então ele não funciona. na verdade funciona sim. Então por que você não vende ele? E o que vai segurar no estante? Nem sei por onde começar. E tá usando cano de PVC pro ar comprimido? Isso aí veio com a oficina. Eu vi que você tá usando PVC pro sistema de ar. Por acaso tem alguma ideia do perigo disso aí? Tenho sim, porque já estourou 2 vezes e a gente teve que sair correndo na hora. Estourou 2 vezes. É, mais que 2 vezes. Canos de PVC não são adequados para receber ar pressurizado. Tem muita gente que faz isso, mas ele pode explodir com uma bomba. Mas ainda tem aqui e continua usando.
Ah, peraí, tem mais. Parece aquela mulher com as coisas saindo da cabeça dela. Parte elétrica, um pesadelo. Vai, me fala se tem problemas elétricos aqui. O problema é que quando ligamos o micro-ondas dentro da oficina, a luz da sala apaga e os computadores desligam ao mesmo tempo. E deixa assim mesmo? A gente não usa mais o micro-ondas. É isso aí. Resolveu, né? Muito fácil. O que é esse balde de sujeira aí? É uma armadilha para ratos. Tem larva aí dentro? Tem um rato aí? Adam tem que dar uma olhada aqui, cara. É um belo exemplo da engenhosidade caipira. E me fala, o que é toda essa área aqui? É onde as coisas vêm pra morrer? Parece que tudo foi empurrado e amontoado aqui nessa direção. Esse lado, desse lado, aquele lado, tem lixo por toda parte. Eu já vi muitas oficinas e ajudei algumas também, mas minha Nossa Senhora, isso é demais. Tem alguma ligação com essas coisas, emocional ou... Eu me vejo como um poupador. Sério, não é possível. Jamais me chamaram de acumulador na minha cara, a não ser minha esposa, porque eu me considero um poupador. Às vezes o que acontece é que um cliente chega e não tem dinheiro, e aí eu posso ter uma trava de fechadura, alguma coisa assim que eu dou pra ele, e aí vira um herói. Mas com o tempo que perde pra achar alguma coisa no meio disso tudo, não seria mais barato comprar outra peça? Minha maior fraqueza é que eu quero ser o herói o tempo inteiro. Não importa se vai ter dinheiro envolvido. Pode comprar heroísmo com lucro. Acredite em mim, tem muita coisa aqui. Deixa eu apresentar o pessoal. Beleza. Vem conhecer. Legal. Tá rolando. Esse aqui é o Adam. E Ele aí, é o Adam? administrativo. Como vai, cara? Esse aqui é o Gabi. Já bateu o ponto? Não, Scott, ainda não bate o ponto, Tá não. bom. Eu conheci todo mundo em seu ambiente natural. Tem gente que fica sentada lá, tem gente que não tá na folha de pagamento, mas gosta de aparecer na oficina. Esses são meus dois técnicos da linha de frente. Legal. Olha só. É o povo que trabalha de verdade. Eles estão trabalhando. Richard, Steve. Steve, se eu for colocar uma grana aqui que eu ainda não sei quanto, eu tenho que saber se tem algum peso morto que eu posso cortar para começar a economizar. Aqui é um bom lugar para trabalhar? É bom trabalhar aqui. Se tivesse mais espaço, porque tá tudo entulhado aqui. Muito bagunçado, Pois né? é. O lado bom do Scott é o coração dele. Ele te ajuda em tudo o que precisar. O lado ruim é que ele acumula coisas. Não dá pra achar nada que você precisa. Esse é o tudo Ricardo. bem? Como vai? É o nosso funileiro. Essa é a Laura. Oi, eu basicamente faço os orçamentos. Parece que eles têm alguns funcionários em cargos necessários, mas eu já posso adiantar. Eu vou cortar cabeças. Uau, peraí. Tudo isso é seu? É. Mas que cheiro é esse, hein? É o Chard ali fora. É o quê? É o Richard, a gente chama ele de Chard. E ele tá ali fora, preparando um churrasquinho na grelha. Ai, meu Deus. E qual é a principal responsabilidade do Charge? Ele é o cara da pistola. É o nosso pintor. O pintor da oficina tá nos fundos fazendo um churrasco como se isso fosse uma coisa normal e ninguém vê nenhum problema nisso. Ele faz isso no horário de trabalho? Às vezes. Faz. Tem um cara assando uma carne. Olha que absurdo. É inacreditável, gente. Conhecemos toda a equipe já? Conheceu toda a equipe. Bom, realmente eu tô deprimido. Tem coisas empilhadas em todo canto. A bagunça não é só lá dentro, mas no pátio externo também. Ele tem, sei lá, uns 50, 60 carros. Alguns deles estão aqui há uma eternidade. Como é que se lida com uma bagunça tão grande? É carro que não acaba mais. Qual o lance do muro? A prefeitura ergueu o muro. Por que a prefeitura pôs um muro no seu terreno? Todos esses carros parados incomodavam os clientes dos restaurantes quando eles estavam tentando revitalizar o centro. A cidade colocou um muro em torno do terreno dele para que ninguém tivesse uma visão feia lá na parte chique da cidade, que fica, sei lá, 100 metros naquela direção. Russell, vamos bater um papo, cara? Vamos lá. Depois que visitamos todo o lugar, falamos com todo mundo e checamos o prédio, deu pra ver que o Russell estava meio preocupado, então fomos bater um papo. Eu não sei, Russell, eu realmente gosto da vizinhança, eu gosto do terreno, o prédio em si pode ficar bem ajeitado. Eu gosto do crescimento que está acontecendo na cidade. Eles estão planejando expandir a rodovia e essa oficina mecânica pode fazer muito sucesso. Eles podem fazer uma boa grana por uns 20, 30, 40 O anos. Scott é um cara legal e o pessoal que a gente conheceu parece bacana, mas enquanto a gente estava dando uma volta pela oficina, eu estava fazendo as contas. A parte elétrica tem que ser refeita. São uns 20 ou 30 mil. A gente tem que comprar o equipamento, refazer todo o layout, derrubar as paredes e o piso externo. Tem que ser refeito e, bom, pelo que eu tô vendo, são 120, 130 mil só para começar. Olha, eu acho o seguinte, o Richard tá muito otimista em relação a essa oficina. Ele sabe onde dá para ganhar dinheiro e o que pode ser lucrativo para ele. Mas aqui eu não tô convencido, não. Do meu lado tem a segurança, a comunicação visual, temos que fazer alguma coisa com relação aos clientes.
Eu vou precisar de mais uns 50 ou 60 mil, então são uns 200. É. Isso sem mencionar o tempo que a gente vai levar pra fazer. E quanto tempo levaria pra fazer? Não sei, cara. Pra ser honesto, sei lá, umas 2 semanas. Ele me disse que é um projeto grande, que vai custar muito caro e, além disso, vamos precisar de umas semanas pra fazer acontecer. Mas eu não quero que leve algumas semanas, quero que aconteça rápido. Não temos tanto tempo, não pode demorar tanto. Se hoje ele estiver fazendo uns 12 ou 15 serviços para seguradoras por mês, mais os clientes que aparecem, mais os serviços que ele já tem, a gente vai fechar um acordo. Vai ter que ser feito tudo de uma só vez. O dinheiro não me incomoda muito, porque eu acho que é um negócio viável e sei que está no lugar certo. Logo depois daquele muro, tem uma infraestrutura multimilionária que a prefeitura está fazendo. É cliente que não acaba mais. Se forem 200 mil, dá pra fazer em 6 dias? Você vai precisar de muito tempo. Tem a parte estrutural e, como disse, a parte elétrica não é brincadeira, cara. Nesse caso... Não é uma piada. Então, além disso, tem a parte dos dutos de ar. E você tá querendo que eu pegue 2 semanas de trabalho e esprema tudo numa semana só. Olha, espero que você saiba o que está fazendo, porque eu vou ter que colocar todos os caras que conheço aqui e apertar todo mundo para acabar o serviço. O Russell está preocupado. Eu já trabalhei com ele bastante. Ele é um cara durão e consegue entregar o que promete. Mas levando em conta que ainda nem fechamos um acordo e ele já está preocupado... eu não sei, não. Essa é uma cidade pequena. A prefeitura deve usar os mecânicos locais para consertar os carros oficiais. Se a gente conseguir que a polícia traga as viaturas e se ele cair nas graças da prefeitura, não vai ter tantos problemas. E se ele quebrar a cara, eu fico com um terreno incrível. Você me conhece, eu faço o que puder. Eu só não quero que a gente chegue no final sem concluir tudo, mas eu topo a aventura. Bom, a gente pode chamar o Chris e botar ele pra detonar a porra toda. A parte elétrica me preocupa. O layout da oficina também será um pesadelo, mas se conseguirmos o Chris pra ajudar no projeto, as ideias dele certamente serão valiosas. Espero que ele tope o desafio, porque ele pode entrar na oficina e ter a mesma opinião que eu tive. Esse projeto não vai ser fácil, mas quer saber? Apesar dos problemas... eu acho que nós teremos as pessoas certas aqui para fazer tudo o que for necessário. Você precisa do quê? O dinheiro tá aqui, cara. Eu entendo o que disse, o movimento é incrível, existe o potencial, eu só acho que tem muito para fazer. Beleza, então se você trouxer o seu pessoal, eu trago o Chris, a gente depende nesse lugar, bota um layout no papel, instala os equipamentos e ajeita tudo. A gente consegue fazer, né? Deve dar. Só precisa ver se o dono vai topar esse plano, porque a gente sabe como você é no comando. Bom, eu gostei. Eu gosto desse terreno. Tem uma ótima localização, como você disse. A gente tem que marcar todos esses carros e se livrar dos carros dos clientes. E eu tenho que entrar lá e esvaziar todo aquele lugar. Bom, vamos ver o que ele vai dizer. Agora eu preciso saber quanto ele está faturando, se a oficina está correndo algum risco e o que tem nesse lugar que é dele para a gente poder vender. Você me mostrou a parte ruim. Tem alguma coisa boa? Tem muita coisa boa. Quanto você faturou no seu melhor ano? Quanta grana? O melhor é provavelmente... Quanto você está ganhando agora por semana? Agora, eu não sei. Quem faz sua contabilidade? É a minha esposa. Beleza, vamos falar com ela sobre os números. Tá bom. Amor. Nossa, cara, isso é inacreditável. Pois cara. Oi, pessoal. Vai, Richard Sondra, Rollins. prazer. Oi, prazer em conhecer Muito você. prazer. Meu nome é Sondra, sou esposa do Scott e é responsável pelo lado financeiro da oficina. Então, qual o seu melhor ano e qual o seu pior ano? Uns 900 no melhor ano e no pior ano, pouco menos de 700. E vocês tiram o salário da oficina? Nós não temos salários. Com relação ao faturamento anual, ele varia de 700 a 900. Por onde acha que está indo essa diferença? Você acha que é a perda com o material? Acha que são os empregados? Podem ser as práticas de cobrança? Você conhece os Todas as números? opções. Acho que alguns funcionários batem o ponto e não trabalham. E isso me deixa irritado. Vocês sabem que se eu decidir investir no negócio... cabeças vão rolar. Precisam transformar a empresa num negócio viável. E eu tô começando a acreditar que é possível, especialmente com a vizinhança que vocês têm por aqui. O Scott tem uma localização incrível e, além disso, eu acho que está comprometido com seus clientes. Ele tem uma base fiel de fãs e isso importa para mim como investidor. Temos que botar esse lugar para funcionar e para ganhar dinheiro. Eu tô disposto a te fazer uma oferta. Eu topo. Você nem ouviu a proposta ainda, não pode topar. Não é o jeito certo de tomar decisões. Precisa pensar no assunto. Se assumir o comando, você pode ser o primeiro a ser demitido, Scott. Tá legal, tá certo. Vamos voltar. Vamos ouvir a proposta. Eu acho que vamos precisar de 200 mil para arrumar esse lugar. E comprar todo o equipamento que vai ser necessário para começar a ganhar dinheiro. Eu vou colocar 200 mil do meu tempo, dinheiro e contatos. Mas assumo o lugar. Minha palavra é lei.
Vamos mudar isso tudo e vai ser pra valer. Eu quero dizer que vai tudo pro lixo. Richard Rawlings não brinca em serviço. Ele vai te acertar na esperança que você não levante mais. Você tem uma família para considerar. É melhor pensar direito. A oficina tá nas últimas forças. Eu não tô ganhando o suficiente nem para manter aberta. Preciso do conhecimento do Richard para salvar tudo. Se ela fechar, vou deixar muita gente na mão, incluindo minha família. Tudo bem. Negócio fechado? Negócio fechado. Temos um acordo. Bem-vindos à oficina do Richard. Vamos falar com o pessoal. Tá. Eu não consigo entender olhando esses papéis. Dá uma olhada aqui, ó. Tá tudo diferente. Vocês podem parar por um instante e chegar até aqui? Vamos reunir todo mundo e ter uma conversinha. Com o Richard assumindo a oficina, eu tô vendo que não vai ser nada fácil. O Scott e eu tivemos uma longa conversa e a boa notícia é que vamos recuperar a oficina. A notícia não tão boa é que eu sou o chefe agora. E de agora em diante, as coisas serão do meu jeito. Para começar, temos muito peso morto. Temos muitas coisas que não estão funcionando. Eu sei que vocês são caras legais, mas vocês têm celular? Temos, sim, senhor. Bom, então fiquem tranquilos que a gente liga se precisar, mas até lá não podem ficar aqui. Vocês podem ir. Ok. Quanto a você, colega, não temos mais lugar para você aqui. Tá. Se surgir alguma coisa, a gente avisa. Legal, eu agradeço. Quando ele dispensou 3 pessoas logo de cara, foi um susto. Ele não tá brincando. Beleza, eu acho que agora sabem que eu tô falando sério e a coisa vai ficar ainda mais difícil. Isso não foi nada. Vamos ter que aumentar o trabalho provavelmente em 1000%. E para poder fazer isso, a gente vai se livrar de tudo que tem aqui e começar do zero. Tudo, do teto até o chão. Então, se tem coisas pessoais aqui, é melhor guardarem tudo no carro, porque eu vou me livrar de tudo que não estiver colado no chão da oficina. Temos 6 dias e não podemos demorar mais que isso, senão o Scott vai começar a perder mais dinheiro do que ele pode bancar. Então vamos começar e vamos com força total. Esta é a oficina do Richard agora. Mas vocês vão trabalhar para mim. Vamos esvaziar o lugar todo, de cima a baixo. Vamos começar amanhã cedo, sem desculpa. Resumindo, quem não quiser fazer parte disso, não precisa aparecer amanhã. Quem aparecer aqui, quando a gente estiver esvaziando tudo, vai receber ordens do Russell. E não vai ser agradável. Eu não tô brincando, eu não queria trabalhar com ele. Tá todo mundo disposto aqui? Eu tô. Legal, a gente se vê amanhã. Até amanhã. Obter os gráficos, analisar as listas, locais de naufrágios, revisar datas e nomes, para encontrar um tesouro maior do que se pode imaginar. Quem me contou esse segredo foi um dos primeiros astronautas. Tesouro Visto do Espaço, episódio inédito, domingo às 11h10 da noite. Em 3, 2, 1, vai! No Discovery. Seu estilo de investir é mais conservador ou mais arrojado? Você gosta de resultados rápidos ou prefere investimentos de longo prazo? Seja qual for seu estilo de investir, você pode contar com uma opção com a sua digital. Banco do Brasil Estilo, um banco com a sua digital. Alguns sites tentam fazer muitas coisas ao mesmo tempo. No fim, nada dá certo. É por isso que o Trivago se especializa em hotéis, trabalhando de forma intensa para encontrar o seu hotel ideal pelo melhor preço. Hotel Trivago. Anitta, o que você pede no iFood? Pode ser uma torta, um wrap de ricota, salada Caesar ou filé de frango. E pra acompanhar, pedi uma vitamina de maçã com banana e morango. Salada de alface com tomate e feijão com arroz, filé com batatas ou baião de dois. Para qualquer fome, peça seu delivery no iFood. Os tempos da soneca da tarde ficaram para trás. Aquele cheirinho das infinitas possibilidades me faz voltar no tempo. Os abraços apertados e o aconchego. Ah, se pudéssemos parar a vida por um instante. Inocência. Nós temos uma fragrância para isso. Glade. SC Johnson, a family company. Bagagem para despachar? Não, tô só com a minha mochila.
Quer economizar de verdade? Na Max Milhas, as passagens são emitidas por milhas, mas você paga em dinheiro. Com máxima segurança, máxima economia. Max Milhas, você merece voar. Viva uma viagem que não tem preço. Participe da promoção Cartão de Embarque Mastercard. Agora, quanto mais você usa o seu Mastercard, mais longe você pode chegar. O destino você escolhe. Cadastre-se e participe. Aos sábados, vamos levar você a uma viagem por todo o mundo e até para fora dele. Discovery documenta. Sábados, meia-noite, no Discovery. Aqui estamos, no Scott. E todo esse ferro velho é dele também. Richard, tá me tirando, né? É o primeiro dia aqui na Scott's Oficina Automotiva. E eu vou dizer, vamos esvaziar o lugar. Olha o Russell ali. Ah, nossa. O Russell já tá aqui. Eu trouxe o Chris e ele vai me ajudar a mapear o lugar e garantir que tudo fique exatamente no lugar que precisa ficar. Bem-vindo à oficina do Scott. Ah, meu Deus. Quando eu cheguei em Roanoke, eu pensei que era uma piada. Olha pra esse lugar. Parecia um ferro velho. Não deu pra sacar se eles tinham escolhido mesmo uma oficina. O Russell e eu já fizemos uma inspeção. Vamos esvaziar os escritórios, tirar aquele elevador que é estante. Então tudo tem que sair do prédio. Quando eu imagino um plano, ele é uma mistura de design com um pouco de ciência. A gente tem 60 dias, né? Não, 6. 6 dias? Com tanto lixo nesse lugar, é difícil saber o que fazer com ele. Vamos abrir isso aqui. Mas com 370 metros quadrados, o espaço tem muito potencial. E eu, muitos planos. Mas o meu objetivo principal é instalar 3 elevadores e uma máquina de alinhamento e posicioná-los para receber projetos mais curtos e mais demorados. Tem muito trabalho pela frente. Se a gente tirar essa parede de metal, eu acho que vai abrir mais o lugar. Sim. Não vai ficar tão... Vamos derrubar umas paredes, mudar algumas coisas, mas primeiro temos que tirar tudo do caminho. Eu quero que todo o pessoal da oficina Scott ajude os caras do caminhão de lixo. Precisamos tirar o lixo pra fora. Os caminhões estão aí. Lixo, lixo, lixo. Vamos lá, bora, bora, bora. A gente vai tirar daqui. Tudo vai ser reciclado. Olha, os funcionários não só não entenderam como a limpeza aqui na oficina ia ser radical. Se não tiver preso no chão, eu quero fora daqui. Mas eles também não tinham noção de quanta porcaria tinha aqui. Eu tenho um dia pra tirar 14 anos de porcaria. Aí, vocês podem fazer isso depois. Eu não quis ficar perto do Russell. Não dava pra parar um segundo pra respirar, que ele aparecia gritando. Deixa essa cerveja aí, vamos carregar mais sucata. Ô, Dedinho, o que tá fazendo? O Russell é um cara grande e quando ele grita as ordens... Não me convenceu, não. Vai pro lixo. Ele assusta caras pequenos como eu, daí eu faço correndo. Lixo! Oh, não, isso não pode não, é do 57. Tô vendo algumas das coisas que considero minhas posses mais valiosas sendo jogadas no lixo. Cara, essa é a caixa de ar de um 47. Tem que guardar. É o tanque de um Porsche, guarda também. Guarda isso aí, é um testador de relé. Esse é um Stroke 60 que eu preciso. Vamos guardar o capô. Não podem levar. Eu não vou conseguir limpar a oficina se você continuar trazendo todo esse lixo de volta. O Scott tá correndo por aí como uma galinha que teve a cabeça cortada. O que é isso aqui? É um para-choque. Ah, não brinca. Mas pra quê? É pra um cara que tá me ajudando aqui. Lixo. Ele fica querendo guardar as coisas e tira tudo do lixo. Eu não vou deixar. Ô, Russell, eu só pedi pra ele guardar umas tábuas que a gente tem lá na cabine de pintura, tá? Não vai ficar nada na cabine de pintura. É lixo, lixo, lixo. Será que eu posso ficar pelo menos com uma caixa que é minha? Bom, é meio triste porque o Scott é ligado a muitas dessas coisas. Ele vai sofrer, mas no final será bom. Ele só precisa ver o quadro geral. Um dos meus principais problemas aqui é, obviamente, o logotipo da oficina. Podem me desenhar alguma coisa melhor, um pouco mais profissional? Um dos aspectos mais importantes para mim é o logotipo da oficina, porque ele vai transmitir ao consumidor exatamente quem somos, o que fazemos e o nosso profissionalismo. Eu vou pedir pro pessoal da 360 Raps para bolar um novo logotipo, enquanto o Chris e o Russell continuam esvaziando a oficina. Só tem um dia para tirar tudo daqui. Um dia. Isso inclui limpar o estacionamento. Se é que dá pra chamar assim todos aqueles carros. Tem como vir pegar o Mustang e levar ele embora? Eu tô esvaziando o estacionamento, eu tenho que tirar tudo daqui. É estressante, porque eu tenho 16 carros aqui pra retirar. 13 deles vão pro ferro velho e tem cliente que não tá nem aí e não vai vir pegar o carro. Parece que o Scott tem muitos carros aqui. Tem muita coisa pra resolver. Oh! Ai, meu Deus! As extensões estão pegando fogo.
Eu cuido disso. Tem que tomar cuidado. Tem coisa inflamável aqui. Me dá, Pega aqui. me dá. Beleza. Segurança em primeiro lugar. Pra você ver como isso aqui é perigoso. Pegou fogo e olha só o que temos aqui embaixo. Tem uma lata aberta. É inflamável. Isso aqui é um barril de pólvora esperando pra explodir. Tudo por causa da quantidade de lixo. Tem muita coisa por aqui. Ainda não foi tudo removido. Tem papéis e produtos químicos no chão. Podia ter virado um problema enorme. Aqui, alguém pega isso aqui e leva pra fora. Vamos carregar o lixo. Aí! Quem é você? O caos tá rolando. Todos os fornecedores que eu chamei estão aparecendo agora. Vieram todos ao mesmo tempo e eu tenho os eletricistas aqui também. O pessoal da Kaiser tá pronto pra trazer os compressores. Bom ver vocês, ainda bem que chegaram. Os caras da Benpack estão removendo os elevadores velhos. Isso é legal, só que agora eu tenho que me livrar das coisas velhas com as novas chegando e a coisa não funciona. Essa é a reta final, pessoal. Ah, moleque! Cortando as velhas estantes, desmontando parte da estrutura. Esse é o trabalho de desmonte mais difícil que já encaramos. Trabalhamos o dia todo, já está anoitecendo e ainda não terminamos. Porque agora que a oficina está vazia, tem que fazer a limpeza. E a Diamatic e a Surface to Surface precisam preparar o piso e instalar o novo forro e o epóxi, que leva a noite toda para secar. Assim, amanhã de manhã poderemos começar a construção. Vai ser um dia cheio. Que dia bonito, cara. Eu tô animado. É, o cronograma tá adiantado. O Richard também vai curtir, toda aquela quando ele chegar e vir em que pé que a gente tá. Eu tô muito feliz essa manhã. Estamos indo pra oficina do Scott esta manhã. Todo o pessoal recebeu os próximos 5 dias de folga enquanto ajeitamos o lugar. Estamos correndo contra o relógio nesse projeto, mas após o grande esforço de ontem, estamos adiantados. O assoalho foi feito ontem à noite, então os fornecedores vão poder instalar os novos equipamentos. Por que os caminhões do piso ainda estão aqui? Deviam ter terminado às 2 da manhã. Todo mundo tá parado esperando. E aí, ficaram trancados aqui fora? Cara, na real dá pra entrar, mas... sei lá, né? E aí? Por que tá todo mundo lá fora sem trabalhar? Bom, a temperatura caiu muito ontem à noite. É, 1 grau negativo. Infelizmente não conseguimos ligar o aquecimento. Tentamos descobrir como ligar, mas o piso ainda tá pegajoso. Tá, colocando os aquecedores aqui dentro, quanto tempo vai levar? 1h30. Tá legal. O piso vai levar mais umas 2 horas pra secar. Eu não tô feliz. Não é quem eu queria ver hoje logo cedo. Tá um lindo dia, eu pensei em chegar cedo. E aí, cara? Como estamos indo? Não muito bem. Por que? O que tá pegando? Bom, vem dar uma olhada. Só que vai ter que colocar isso nos pés. Por quê? Porque não dá pra andar lá dentro sem eles. Qual o problema com o piso? Bom, chegamos hoje cedo e descobrimos que o piso não tá nada seco. Não posso colocar nenhum elevador, nenhum equipamento. Não pode entrar nada por enquanto. Isso é um saco. Mais alguma coisa que eu tenho que saber? Coloca esses sapatos que eu te mostro. Cara, vai estragar meu tênis. Vai estragar sim. Que merda, cara. Que loucura. Então é assim? Vamos lá ver. Não dá pra andar aqui sem esse tamanco maluco. Com certeza não é possível entrar com as empilhadeiras agora aqui para instalar os elevadores, mas nós estamos perdendo o nosso tempo. Me conta o que estão pensando em termos de layout. Vamos colocar um elevador aqui e 2 ali. Então, a montadora de pneus, isso, balanceadora... Isso, montador ali. Não sei. Em vez de colocar de lado, eu acho que a balanceadora deveria ficar bem aqui, afastada e sozinha. Vai impedir que empilhem porcarias perto da porta. Vou ver o que dá pra fazer. Precisa me avisar antes pra eu saber onde colocar as tomadas. Coisa que eu queria colocar drywall naquela parede. Ia ficar legal ter uma superfície branca ali. Dá pra fazer ou não dá? O Richard chegou e quis mudar tudo. Como se a gente tivesse um mês. Tá querendo que a gente faça milagre. É o meu trabalho, eu gosto de milagres. Ele quer do jeito dele, mas esse não é o objetivo. Não é a oficina Gas Monkey. Bom, estamos avançando. E é só o 2º dia.
Você já tirou um monte de carros do estacionamento, mas tem mais aqui. Todos os carros saíram de lá. Estes são os que estão à venda? É. Por causa das mudanças que eu estou fazendo no projeto, provavelmente vamos ter um aumento nos gastos. E como o Scott agora é meu sócio, é justo que ele também contribua um pouco. E acontece que ele tem mais um lote de carros guardados. Então eu falei, vamos dar uma olhada neles, ver o que temos e tentar vender. Vamos checar esses carros. Tem alguma coisa de valor aqui? Eu trouxe meu marcador amarelo. Tenho vários carros que pretendia consertar um dia, mas parece que agora nós vamos ter que vendê-los para conseguir dinheiro para a oficina. Onde eles começam? Bem aqui, nessa S10. Isso não vale nada, a menos que seja um fã de mini picapes. Não tem valor. No fim das contas, eles eram todos inúteis. Eles só serviam para sucata. Droga, tem só um monte de metal para ser reciclado. Eu achei que tinha alguma coisa de valor. O que tem debaixo daquela lona? Um Targa 911 ali. Debaixo daquela lona tá meu Porsche 911. Meu maior orgulho. Ele nem tem o motor certo. Não é o motor certo para o carro. Não tem as rodas nem os pneus. A frente foi mexida, paralamas alargados. Mesmo aquele Porsche, ele foi tão mexido e customizado. Colocaram paralamas maiores, um spoiler enorme. Não vale mais nada. Ele é meu orgulho, minha alegria. Quanto acha que ele vale? Eu acho que vale uns 10 mil. Deu pra ver que foi doloroso pro Scott, mas ao mesmo tempo eu tô ficando com frio. Não quero mais olhar pra isso. Já deu, vai pro ferro velho. Se vender tudo por quilo, deve dar pra pegar uns 5 ou 6 mil. É, mas eu não queria destruir tudo isso, Eu acho que seria muito divertido esmagar esse Porsche. Ele não só quer esmagar todos os meus carros, ele quer esmagar meu coração. Vambora, tá ficando frio aqui. Ai, que saco. Tudo bem. Pra lá. Tá ficando bom, tá ficando legal. A estrutura tá subindo. Consegue resolver isso aqui e terminar o resto? Vou terminar essa estrutura e pelo menos o drywall ainda hoje. Preciso daquela porta aberta. Tudo bem. Por causa do clima e do assoalho, perdemos metade do dia. Isso me atrasou e atrasou meus fornecedores. Então agora estamos correndo para compensar. A gente tá se atropelando. Olha só, eles não me deixam passar a fiação para a bomba de ar. E isso tá causando uns problemas. Viu? Ô, Russell. Fala. Um problema. Essa parede aqui tá deixando uns 50 centímetros para passar entre o elevador e a parede. E isso é um problema. Parte do meu projeto para a oficina inclui uma sala de descanso para os empregados sentarem, comerem, talvez atenderem ao telefone. Mas parece que ela vai me custar um elevador, que tem um faturamento de $800 por dia. Então, acho que não vai rolar. Mas pode começar de novo. Pronto, é isso que eu quero fazer. É, mas não vai Aí ficar não precisa mudar com as portas. Olha, eu acho que isso não importa. Importa quando um carro entrar. Não tem nada no caminho, tem todo esse espaço para manobrar o carro. E se tirar esse canto aqui? Vai alterar o meu trabalho, não dá. Não tá previsto no meu orçamento. Se o mecânico não consegue dirigir em linha reta até o elevador, arranja outro. É, só que não vai ficar com uma aparência legal. Caguei pra aparência. Coloca o elevador aqui. O que tá rolando? Como é que tá, parceiro? Eu tô numa boa. Tô vendo. Esse processo tem sido bem duro pro Scott. Ele tá com o sustento financeiro dele em risco e, pra ser honesto, eu tô meio preocupado que ele ainda não esteja 100% a bordo dessa mudança. Então hoje eu vou mostrar pra ele como o futuro pode ser se ele der um voto de confiança. Estamos no lugar certo, na hora certa, na cidade certa pra ganhar dinheiro. Cabe a você, Scott, fazer acontecer. Verdade. Abre a traseira do carro. Eu vou te mostrar uma coisa. Pedi pro pessoal da 360 Reps e o que temos aqui são algumas ideias de logotipo. Dá uma olhada. Precisamos ser uma oficina mecânica local bacana e que transmita confiança. Tá. Então, é esse aqui o que a gente vai usar. Gostei. Vai ficar bacana visto da rua. Vai ficar bem legal nas costas dos uniformes dos funcionários. Chama a atenção. É isso aí. Eu gostei muito do logotipo que ele mostrou. E agora que eu entendi a visão dele, eu quero fazer parte dela. Gostei. Eu tô achando que agora a ficha caiu pra valer. Vou dar tudo de mim. Vamos ganhar dinheiro. Tô dentro. Tô dentro. Excelente! Hoje é o 5º dia aqui na oficina e já tem muita coisa acontecendo.
O novo concreto e o asfalto estão sendo colocados no estacionamento. As faixas divisórias em amarelo estão sendo feitas. E lá dentro... E aí, pessoal? E aí? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Bom, temos de tudo um pouco sendo feito. Os elevadores estão sendo instalados. O pessoal da Mr. Handman está aqui levantando as paredes, garantindo que tudo esteja no lugar certo. Tudo certo? Tudo sob controle. Dá só uma olhada. A Five Star Painting apareceu para fazer aquela parede para o Richard. A pintura em si já é uma coisa bem trabalhosa. Mas a preparação também não é nada fácil. A Kaiser está instalando a tubulação em alumínio para substituir aquela de PVC que o Scott tinha antes. Ah, que legal. O equipamento da Ranger também chegou hoje. Até que tamanho ela consegue operar? Tamanho de roda? Eu acho que até um aro 26. Até aro 26 nela? Uau! Só isso vai aumentar a base dos clientes em uns 30%. Eu tô ansioso pelo dia que a gente vai ter pela frente. O dia de hoje vai ser um grande passo antes de começarmos a próxima encrenca, que é basicamente terminar a oficina. Ô, Russell, eu consegui resolver o problema do elevador. Só que agora a gente tem outro. Eu tô procurando mais espaço nessa oficina. E você sabe tão bem quanto eu que já tá bem limitado. E eu preciso de muito espaço. Sei. Olha só, é o seguinte. Nós dois tivemos opiniões contrárias sobre onde instalar o elevador. Você tem duas opções. Ou instala o elevador aqui, como eu disse, ou então procura um lugar diferente. Eu não vou tirar essa parede. Eu consegui resolver o problema, colocando o elevador num lugar um pouco diferente, mas ainda alinhado com a porta. Só que agora tem outro problema. A gente quer manter a balanceadora e a montadora de pneus na frente, como o Richard disse. Só que ela trabalha com rodas grandes e é uma máquina de ponta. Ela é bem grande. Pode ficar esquisita lá na frente. Onde mais dá pra colocar? O que você acha de colocar ela ali bem no canto? Ali no canto? Ah, sei lá. Pra falar a verdade, eu nunca pensei nesse canto aqui. O objetivo é colocar o máximo possível de estações de trabalho, mas também manter um fluxo de trabalho eficiente. Eu gosto dessa área porque ela pode ser acessada por esse lado e por aquele lado. Tá bom, legal, vamos tentar. Dá pra mexer ela, né? Ela não tá presa no chão, não. Ela tá solta. Vamos colocar ela aqui. Vamos achar um lugar pra ela. Estamos no fim do dia e terminei os assuntos que eu tinha lá na Gasbank. Resolvi parar na oficina para ver como a coisa está andando, porque amanhã teremos o Scott, os empregados e um monte de outras pessoas aparecendo para inaugurar o novo lugar. E apesar de ser uma surpresa para eles, eu não quero nenhuma surpresa para mim. Olha só quem apareceu. E aí, pessoal? Tá ficando bonito, hein? Bom, dá uma volta por aí e vê o que descobre e o que não descobre. Quando o Richard aparece, nunca sabemos se ele vai gostar ou se ele não vai gostar das mudanças. E é uma situação em que ele queria as coisas de um jeito, mas, por causa do orçamento e do prazo, não consegui fazer. Não sei como ele vai reagir às mudanças que eu fiz. Então, essa é a máquina de alinhamento que íamos colocar ali. Colocou ela aqui? Tivemos que pôr aqui porque não tínhamos espaço livre para circulação com rodas de 19 polegadas. Tá certo. Então, ali podemos trocar os pneus, checar os fluidos, coisas desse tipo, né? Negativo. Negativo? A gente teve um probleminha quando colocou ali. Não tinha espaço suficiente quando abriu o braço, pegava no elevador. Bom, eu tinha uma ideia do que eu queria. E eu tentei explicar pro Russell e pro Chris. Eu esperava que eles seguissem o plano. No fim, eles mudaram tudo e eu não fiquei nada feliz. Mas depois que eles me explicaram o raciocínio deles... Nesse caso, tudo bem. Dá pra encarar, mas não é o ideal. A gente tirou todo o lixo deles e agora temos todo o nosso lixo aqui no lado de fora. O que realmente me preocupa é que ainda temos muita coisa pra fazer. Faltam muitos detalhes e é uma tarefa grande. Sabe que só temos um dia. O Scott, os funcionários dele e toda a cidade vão aparecer amanhã. Talvez o Russell e a turma dele tenham que ficar aqui a noite inteira. Me manda uns sacos de dormir da Gasbank e eu vou ficar legal. Traz uns colchões. Não, nada de colchões. Vocês dormem no chão. Tem o maquinário, tem a limpeza. Tudo tem que ser organizado e colocado no lugar. Eu não sei se vai dar pra terminar. Não sei mesmo. Bom, eu tenho uma lista enorme de tarefas para completar e essa é uma das coisas que eu sempre faço nos meus projetos. Preciso ter certeza de que a pintura foi terminada, que os detalhes estão no lugar, que as portas estão colocadas, abrindo e fechando corretamente, que as barras de segurança foram instaladas, que a parte elétrica foi feita e inspecionada. Se o sistema de alarme está funcionando, as câmeras de segurança também. Preciso saber se os elevadores funcionam, varrer e limpar todo o lugar, se as portas da oficina funcionam, lavar o piso com a lavadora, pendurar as placas. Tem que garantir que cada centímetro quadrado dessa oficina esteja em condições perfeitas quando a gente terminar. É uma lista
grande e com certeza eu esqueci alguma coisa porque eu não tô com a minha prancheta aqui. E eu tenho o resto do dia para fazer isso. Obter os gráficos. Analisar as listas. Locais de naufrágios. Revisar datas e nomes. Para encontrar um tesouro maior do que se pode imaginar. Quem me contou esse segredo foi um dos primeiros astronautas. Tesouro Visto do Espaço. Episódio inédito. Domingo às 11h10 da noite. Em 3, 2, 1, vai! No Discovery. Por que tanta variedade de produtos? Pro seu caminho, é assim. Quero te encontrar, quero te amar. Você pra mim é tudo. Minha terra, meu céu, meu mar. Quero te encontrar. A BR Mania tem o que você precisa, na ida ou na volta. Aí é só curtir o caminho. Por que o Mr. Músculo está no tapete vermelho? A Ana escreveu um roteiro premiado. Ela usou o Mr. Músculo Cozinha, poderoso desengordurante. Assim ela tem mais tempo para realizar seu sonho. Mr. Músculo, limpe menos, viva mais. SC Johnson. Você ensina um filho a ser feliz sendo feliz. Me sinto confortável de vê-la crescendo e se tornando independente. Nessa viagem eu comecei a ver ela fazer isso. Fiquei orgulhoso disso. Eu me medi 1 a 10, hein? Qual a nota que você dá pro meu macarrão que eu fiz? 5. 5? Sim. Ah, não, vai. Não pode ser. Você gosta. Viva uma viagem que não tem preço. Participe da promoção Cartão de Embarque Mastercard. Agora, quanto mais você usa o seu Mastercard, mais longe você pode chegar. O destino você escolhe. Cadastre-se e participe. iFood é o aplicativo de delivery perfeito para o Renan, que está procurando seu primeiro emprego e aproveita as promoções. Mas também é perfeito para o Rodrigo Hilbert, que gosta de coisas práticas, confiáveis, perfeitas como ele. E se é perfeito para um e para o outro, é perfeito para os dois juntos. Então, Renilbert, me fala um defeito seu. Ixi. Para qualquer fome. Olha o que você não pode fazer quando sofre com varizes. Ficar em pé muito tempo? Não. E mostrar as pernas, dá até vergonha, não dá? Agora veja o que você pode fazer quando toma varicel. Eu posso andar o dia inteiro e não sinto mais dor nas pernas. Com apenas um comprimido ao dia de varicel, você alivia as dores, a sensação de peso e o cansaço nas pernas provocados pelas varizes. E com varicel creme você ainda hidrata profundamente as suas pernas. Com varicel você pode. Isso é muito perigoso. Ed Stafford, Desafio Mortal. Episódio inédito. Terça às 10h20 da noite. Nas terças de aventura do Discovery. Muito bem, pessoal. Uma semana atrás eu entrei no seu adorável estabelecimento, a Scott Oficina Automotiva, e apesar de achar meio acabada, eu sabia que ela estava no lugar certo e que tinha a estrutura certa para receber o investimento e, com sorte, mudar para se tornar lucrativa pelos próximos 20 ou 30 anos. Mantivemos o Scott, a Sondra e o resto do pessoal da oficina longe daqui enquanto trabalhávamos, e agora eles vão ver pela primeira vez. O melhor de tudo é que vocês têm esse lindo muro que a prefeitura colocou para não precisar olhar para vocês. Mas agora eles vão dizer, poxa, é um lugar bacana, por que colocamos aquele muro? Estão prontos para dar uma olhada? Opa, vamos nessa. Legal, vamos lá. Uau, olha só. Nossa. Olha só esse lindo estacionamento. Uau, olha quanto espaço. Demos a volta no muro e encontramos um estabelecimento respeitável e com ótima aparência. Isso aqui tá lindo. Aqui estão o Russell e o Chris, os caras que vocês precisam agradecer pelo trabalho. Obrigado, irmão. Obrigado. O Chris, o Richard e eu temos a mesma visão. Gostamos de ajudar as pessoas. Para refazer a entrada do prédio, trouxemos Elite Asphalt. Eles fizeram um ótimo trabalho pavimentando tudo. Depois, a Striker Zone pintou as faixas de estacionamento e a vaga para deficiente físico, que é enorme. Quando o Richard e eu chegamos aqui pela primeira vez,
Nem sabíamos onde estacionar o carro. Novo logotipo, nova placa. Eu acho que é, de certo modo, uma homenagem muito legal ao estilo que a prefeitura está aplicando na cidade. Espero de verdade que isso dê a eles um senso de orgulho pelo lugar onde trabalham e que isso seja traduzido num trabalho melhor e num faturamento maior. Vamos abrir as portas e mostrar o que fizemos? Vamos lá, então. Nossa, que lindo! Meu Deus. Que legal. Ela ficou muito palavras. Antes tinha lixo para todo lado. Somando tudo, removemos 15 caminhões de sucata. Agora temos equipamentos de alinhamento de última geração da Ranger, temos elevadores da Bandpack. Esses caras poderão ganhar dinheiro com os elevadores. Temos 2 estações de trabalho completas aqui, outra para projetos mais longos lá atrás. Temos máquinas de trocar pneu, máquina de balanceamento, torno para freios, um sistema de ar da Kaiser todo novo. Agora você tem canos de alumínio num fluxo otimizado, nada de canos de PVC. A Lincoln Electrics forneceu as máquinas de solda e todos os acessórios. A Waterloo também veio com as caixas de ferramentas e armários. A Avoline ofereceu um suprimento contínuo de óleo lubrificante para a oficina e tem muito mais. Somos uma oficina completamente funcional e operacional. O que você achou, hein? Nossa, que lindo! Muito obrigado. Bom, essa foi a parte fácil. Agora tem que ganhar dinheiro. Eu tô muito emocionado. Tem muito mais aqui Tem sim. do que os olhos conseguem ver. Eu queria que a oficina tivesse o fluxo de trabalho correto e foi aí que o Chris entrou em cena e resolveu tudo. Chris, conta qual foi o processo para eles. Beleza, vocês sabem que esse prédio era meio claustrofóbico, né? Não tinha um fluxo, não dava para colocar um carro aqui. Para fazer o dinheiro entrar, a gente colocou a máquina de alinhamento em frente à porta de entrada. Assim o carro pode entrar e sair rapidinho, e dá para ver a máquina da rua. Colocamos 2 elevadores, um em frente do outro, porque às vezes alguns carros precisam de algumas horas de trabalho, enquanto outros só uma troca de óleo. Os carros vão entrar e sair daqui o dia todo. Só o alinhamento deve gerar perto de 200 mil por ano. Tem um novo software, Shop Boss Pro. Com ele vai poder manter o controle do faturamento e do trabalho dos funcionários. Isso é incrível. É inacreditável. Esse cara agora tem ótimos equipamentos numa estrutura de qualidade. A Five Star veio e cuidou das paredes. A Surface to Surface fez todo o trabalho no piso. Essa é uma oficina que eu gostaria de ter. Beleza, vamos checar os escritórios. Ter que consertar o carro às vezes é uma chatice, mas ter que sentar na área que você tinha antes era ainda mais chato. A primeira impressão é tudo pra mim. Você entrava naquele escritório e era entulho pra todo lado. Agora ele flui. Os clientes podem chegar onde precisam chegar. A Pit Stop forneceu o mobiliário, aquela mesa incrível, a cadeira, os armários. Demos a esse lugar uma apresentação de qualidade. Temos mais uma área de trabalho aqui. Basicamente é uma sala de descanso. Não é pra ficar plantado. Você pega um café, esquenta o cachorro quente e volta pro trampo. Eu não tenho palavras para descrever. Aquele escritório, onde antes tinha uma estante velha cheia de lixo, eu não acredito que é o mesmo lugar. Agora, o sistema de câmeras não é visível só aqui. O Richard também pode acessar pelo celular. A câmera de segurança da Security Camera Warehouse para poder ficar de olho nas coisas é inacreditável. Quando eu ligar e perguntar o que estão fazendo, estamos trabalhando, é mesmo? Porque parece que vocês estão nos fundos fazendo um churrasco. Aí sim. Agora é hora de checar a parte divertida, vamos lá. Essa área aqui resolvemos dedicar para projetos mais longos. Não é um depósito, é para fazer uma coisa que dê muito dinheiro, vender e embolsar o lucro. O Scott realmente derramou algumas lágrimas quando viu que guardamos uma área para projetos mais demorados. Parece muito bom, né? Agora você tem que fazer o trabalho. Eu só limpei o lugar. Eu tive que abraçar o Richard, tive que abraçar o Russell e tive que abraçar o Chris. Obrigado, hein? Eu tô muito feliz. Agora temos tudo com a aparência certa, então é hora de deixar vocês com a aparência certa. Chamamos o pessoal do Diggs e o Scott vai ser o primeiro. Ben! Peraí, deixa eu colocar essa coisa. A primeira palavra que me vem à mente é felicidade. É um novo começo. Não vai ter mais acumulação. Essa antiga mania acabou. Eu sei, na minha mente, no meu coração, que somos um diamante. Vamos fazer isso dar certo. Agora que todo mundo tá com a aparência certa, vamos até o lado de fora porque eu tenho mais uma coisa pra mostrar. A oficina tá ótima, o Scott e a equipe estão ótimos. Agora é hora de reapresentar a oficina pra toda a cidade. Scott e Sondra, parece que todo mundo apareceu pra ver a nova e melhorada oficina automotiva do Scott. O que achou?
Eu olho para estas pessoas aqui e eu penso, nossa, veio todo mundo. Legal, vamos lá então. Querem fazer as honras? Cortem a fita. 1, 2. Legal, meus parabéns. É o seguinte, muita gente veio aqui para mostrar apoio ao Scott. Você acredita que até o prefeito apareceu? Eu não tenho palavras para explicar como isso é maravilhoso. Eu quero agradecer a todos por terem vindo e anuncio que estamos abertos hoje. Opa, vamos nessa. Quero te agradecer, Richard, por tudo que você fez. Não podíamos ter feito isso sem você. E eu te amo, cara. Beleza, vocês têm trabalho pra fazer, então não festejem demais. Scott? Obrigado. É melhor manter esse lugar alinhado, senão essa garota vai pegar no seu pé, viu? É. Eu dei pro Scott uma nova oficina, novos equipamentos e um ponto de partida sólido. Tudo que eles precisam está aqui e pronto pra arrebentar. Agora, depende do Scott. É nadar ou afundar. Só o tempo dirá. Chris...